Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para um vídeo de situações que toda pessoa esquecida passa, toda pessoa esquecida enfrenta, porque é bem difícil ser esquecida, é bem tenso assim. Eu não sou esquecida nesse nível, mas eu sou bem esquecida, eu esqueço da maioria das coisas que eu tenho que fazer. Mas tudo bem, só não esqueço de vocês e de postar vídeo. Então, eu deixo o seu like, se inscreve aqui no canal, já compartilha o vídeo, segue em todas as redes sociais. E é isso, vem comigo. Oi. Ai, me desculpa, mas qual que é seu nome mesmo? Eu sou muito esquecida, eu não lembro. Ah, Milena. Desculpa, desculpa não lembrar, tá? Mas eu não lembro o nome de ninguém. É um caso sério. Alô, amiga. Oi. Como assim eu tô atrasada? Peraí, que horas são? Ai, merda, eu esqueci da hora. Eu não lembrava que era essa hora. Calma aí, eu vou me arrumar, já tô chegando, me espere. Onde eu guardei aquela blusa? Tá em lugar nenhum. Que raiva, eu nunca lembro de eu guardar as coisas. Nossa! Eu não lembrava disso. Olha que eu já li o livro 5 vezes. Cara, eu sou muito esquecida. Peraí, dia importante? Que dia importante? Ai, amiga, hoje é seu aniversário. Desculpa. Parabéns, te amo, você sabe disso. Desculpa, eu não lembro nem o meu aniversário. Como é que eu vou lembrar dos outros? Eu sei que você é minha melhor amiga, mas sabe como é, né? Desculpa, amiga. Parabéns, te amo demais. Será que eu já comprei essa blusa? Eu acho que não, mas se eu já comprei, eu vou comprar outra igual e depois eu vendo. Vai ser isso mesmo, porque eu não lembro. Oi. Ah, eu tô anotando as coisas que eu tenho que fazer hoje, porque senão eu esqueço. E se eu colocar no celular, eu esqueço também. Então eu acho melhor anotar e aí eu fico andando com isso aqui, porque, né? É horrível esquecer tudo. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve aqui no canal, compartilha o vídeo, segue em todas as redes sociais. E vamos chegar logo nos 1.400 inscritos. Então é isso. Um beijo e até mais. Tchau!